sou gaúcho, vim para Floripa para tocar na rua. Sou formado em licenciatura em música. Eu acho de extrema importância na minha vida, assim, eu não conseguiria viver sem. Eu acho que a música conecta as pessoas, né? É muito bom quando tu sente essa troca, né, com o público. Meu nome é Lucas e eu sou músico há 10 anos.